Beijem-me os pés! Estou prestes a matar o Eggman. Once and for all! Vou para espaço no YouTube. Até que este bicho mesmo na boa. YouTube já está a farto de nossos vídeos, por isso. Depois vou meter a dor à espada. E aí, eu vou meter a matar. Era um azar morrer no último, parte! Que sorte! Que castiga, tipo, fui lá e voltei. Eggman barra! Não apareceu, não? Só os dedos. 35, vou de rua. 38, brace yourself! E Sonic Adventure for Dreamcast! Tínhamos de ter começado a coisa assim. Previously in the Unigamers! Monkey Mulher! Mech Force Racing em promoção! Avisado! Apareceu aqui em promoção! Olha lá, até os Twitters o 2, o Monkey Mulher, aquele que é vivo. Eu também não gosto nada que me matem no cu. Pois. Mas tem 20 missões, não sei como. Porque será? Porque eu conheço. Retri! Com certeza que é capaz disso. E o outro que tu dizes, chuva é esta! Já tens 36? Já tenho 126 vídeos. Créditos, basicamente, são os créditos. O Sonic a correr porque... Pensa que é o mais rápido do mundo. Claro que não é, mas pensa. Vamos mostrar os créditos. Sei lá, vamos mostrar os créditos. Então o vídeo só tem um minuto. O que é que podemos fazer? Mostrar o ambiente exterior. Sem dar-se. Falar. Não era com a almofada, era comigo, mas exato. 30 exibições, 4 night shift. Não, não vou mostrar isto. Bodega. Adeus e boa noite. Acabou. Boa noite!